walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. E aí, galerinha, como é que vocês estão? Chico Bacanizado, começando mais um vídeo aí no canal Paulo Jacaré. Peço a vocês aí que deixem seu like, se inscreva, compartilha. E vamos que vamos, rapaziada. Começando mais um videozão aí, mais um dia. Galera, olha aí. Galera, tô muito feliz aí por a nossa aquisição aí, graças a Deus. Muito feliz aí de ter... A gente conseguiu vender aquela caixa de marcha ali, como eu já falei em outros vídeos. E com o dinheirinho da caixa a gente comprou esse smoke. Paulo, quanto foi o smoke? Cara, esse smoke aqui é um smoke muito antigo. Muito alto, antigo. As pessoas nem usam mais. Isso aqui ninguém aluga, ninguém... É serviço pequeno. Isso aqui é para serviço pequeno. Isso aqui é para... Ah, agora o Paulo vai trabalhar em construtora com um serviço de smoke. Não. Não, ela não pega. Porque o smoke não tem lança, não tem... É um smoke para... Como é que eu posso explicar para vocês? Serviços caseiro, pronto, serviço caseiro. Levantar um motor, levantar um eixo, tirar uma carroceria de cima de um caminhão e botar outro. E vários outros serviços pequenos. Serviços que muque grande não quer, entendeu? Porque um muque grande hoje, eu fui atrás de um muque para trazer esse outro muque para cá. O cara me cobrou R$500 para fazer a saída. Galera, deixa eu dar uma pausa aqui para ajeitar aqui o celular aqui. Voltei. Galera, aí como eu tava dizendo, eu fui aí nos caras que mexem com o muque, os caras me cobraram R$500. A saída do muque grande, né? Muque grande. Para pegar esse aqui e trazer para cá para minha oficina. E esse muque aqui é um muque que ele pode, que eu pesquisei na YouTube mesmo. Ele pode com 3.500 kg, esse muque. É um muque pequeno. Tem muque aí de 15 toneladas, 7 toneladas, 10 toneladas. Um muque de 3.500 kg é um muque pequeno demais, né? Só para vocês terem noção. Mas é uma ferramenta que quebra muito galho aí de muita gente aí, beleza? Teve um inscrito aí que falou aí. Não é, chama nem de inscrito. Um cara aí que assistiu, o bigodinho. Diz que aqui tudo era gambiarra. Tudo era gambiarra. É, eu não sei onde é que ele tá vendo gambiarra. O cara pegar e botar um muque desse num caminhãozinho. É um cururu, não é não, negada? Fala pra mim, deixa aí no comentário aí o que vocês acham. Nem ligo pra essas coisas. É os invejosos. Beleza, rapaziada? Vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês o que a gente vai ter que começar a fazer aqui. E o que eu pesquisei ontem na YouTube aí. Aí galera, eu botei esse tanque aqui embaixo só por precaução mesmo, mas eu acredito que não serve de nada, é só uma precaução, porque ele ficou virado um pouco para lá. E botei escora, botei um bocado de coisa aí com medo dele virar, né pessoal? Com medo dele virar, porque ele é uma coisa pesada. Galerinha, o que que acontece? Ontem eu dei uma pesquisada aí na YouTube, na YouTube você encontra tudo sobre esse smoke. Certo? O que que acontece? Esse muque, pessoal, ele não faz o giro completo. Ele não dá 360. Ele dá, vamos dizer, como fosse relógio, certo? Fosse relógio. Aqui ele tá meio-dia, vamos dizer, né? Meio-dia. Mais pra cá, assim, é 15, né? Eu acho que esse muque ele vira, do jeito que ele tá aí, ele vira 45 graus. Acho que ele vira 45 só. Ele vai ficar mais ou menos nessa posição aqui do braço, ó. Ele vai virar e ficar nesse mesmo sentido aqui. Foi o que eu vi nos outros muque na YouTube, certo? Ele só vira pra cá. Ele não consegue virar pra cima da cabine, Duduzão. Ele não consegue fazer o giro em cima da cabine. Ele não pega nada aqui na frente. Ele só pega dos lados, certo? Aí, o que que acontece, galera? Esse muque aqui, se ele puder com 3.500 kg, isso aqui vai ser a nosso
experimento. Isso aqui a gente vai modificar várias coisas. Esse cilindro aqui que tem aqui, ó, tem um cilindro ali dentro, ó. Que isso aqui eu posso pegar, posso fazer uma peça dessa aqui, ó, e posso botar um cilindro daqui para lá. Sim, ó. Para dar mais curso, ó. Os macaquinhos são aí. Tudo passeando aí, ó. Certo? Isso aqui a gente vai modificar muita coisa. Muita coisa a gente vai modificar nele para melhorar. Outra coisa que eu vi é que ele não estira esse braço. O braço ele não estira. Como meu braço aqui reto assim, ó. Ele trabalha assim, o braço meio encurvado assim, ó. Sabe? Ele não estira. Isso aí também a gente vai ter que modificar. Eu também vi Mookie que tem outra lança. O cara botou outro cilindro desse aqui na lateral, certo? Na lateral. E eu vou botar em cima, pessoal. Vou botar em cima. Para botar em cima aqui, tá faltando só eu modificar isso aqui, ó. Esse onde vai as braçadeiras, certo? Para pegar no chassi. Ali no jacaré dá 71 que eu falei, ou se minha memória não falha. Aqui tá maior 10 centímetros. Eu tenho que cortar aqui e ressoldar isso aqui. Pra gente poder botar em cima. O local do comando que eu vi, ele fica aqui embaixo. Isso aqui já foi modificado. Isso aqui já foi modificado pra cá. Aqui eu vou botar umas borrachinhas pra não ficar entrando água aqui. Isso aqui a gente vai ajeitar. Essas bichinhas aqui. Isso aqui a negada já levaram tudo. Vamos fazer de Tecnil. Tem um Tecnil aí. Vai fazer no torno ali, ó. Faz no torno de Tecnil e bota aqui, certo? Pra gente poder trabalhar. E a posição dele, Paulo, tu já descobriu que tu tava em dúvida e tal, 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 tal. Exatamente. A posição dele é essa aqui, fica do lado do motorista, certo? Fica do lado do motorista. Lado do motorista. Quando ele for, ele vai ficar nesse sentido aqui, ó. O comando vai ficar desse lado aqui. Ele vai ficar nesse sentido aqui. Já tiramos a plataforma. Já tiramos, a plataforma tá ali. Já estamos aqui organizando. Essas mangueiras aqui, a gente vai ver o que, que a gente vai fazer. Se a gente vai tirar daqui, vai puxar para debaixo do muque, vai botar mais para cá. Para não ficar enrolada por detrás do muque, certo? A quinta roda, vamos botar mais para trás. Falaram ontem de eu alongar o chassi do caminhão, fazer um caminhãozinho, botar uma carroceria. Mas aí, pessoal, mexe com documento, mexe com Detran. E aqui não, aqui não vai ficar carreta. Vai ficar puxar uma carreta, só que vai ter um muque. Mas isso aí vai ser uma carreta. Mas só que vai ter um muque. O diferencial vai ser esse, um muquezinho. Certo? Aí, por isso que eu decidi fazer isso. E outra, eu vou perder essa carreta? Vou perder essa carreta? Essa carreta eu já cortei ela, já deixei dela desse jeito aí, já pensando nisso. Para não ter necessidade de eu ter que comprar carroceria, comprar não sei o que. Paulo, mas aí é muito pneu. A gente bota o suspensor, levanta os eixos e vai para onde quer. Dependendo da carga, a gente pode trazer uma carga mais pesada um pouco se quiser, né? Diferente do Mookie, que aqui é uma carretinha. Um muque, a maioria dos muques hoje que a gente vê é tudo em cima de caminhão trucado ou caminhão toco. Eu vou ser um negócio diferenciado, certo? E o jacarezão, galera, vamos aqui no jacarezão para vocês verem. O jacarezão a gente está aperfeiçoando aqui mais umas coisinhas. Já botamos água, já tá com água, já tá com água. Deixa eu ver se baixou água, tinha uns vazamentinhos aqui, muito pouco. Mas, ó. Ó, aí. Já tá com água no radiador. Já botamos água. Já funcionou. Vento ficou muito, muito vento. Resfriando bastante o radiador. Certo? Tava regulando aquela válvula ali. Aquela válvula ali, cadê? Aquela válvula ali, ó. Válvula de regulador de pressão. Certo? Foi trocado os reparos dela. Comprei um reparinho hoje, troquei o reparo. Não fiz o vídeo porque
vocês podiam não gostar, né? Porque vocês só querem ver o tipo de mecânica. Aí eu disse, não, não vou fazer não, que eles podem não gostar. Mas foi trocado o reparo, certo? Lavei com solvente, aqui ó. Lavei com solvente, troquei os reparinhos. Ele vem com a graxinha certa, ó. Esse aqui ainda tem que botar lá. Esse aqui eu não botei porque a bicha que tá lá é melhor. Aí ó, velho, foi trocado, ó. Isso aqui tudo é reparo velho que a gente trocou, ó. Certo? Aí isso aqui eu vou ver se eu consigo guardar isso aqui. Aí galera, o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos atacar aí pra gente movimentar os caminhões, botar o dozão pra fora, botar esse carro pra fora. Ainda tem que fazer essa descarga ainda, porque ele vai, por enquanto, vai ser maçari, porque eu não tenho uma turbina, não vou gastar dinheiro com turbina por enquanto, mas eu vou depois, eu vou turbinar ele depois. Já tá no esquema aí para turbinar, mas por enquanto vai ser maçarico. E depois a gente vai atacar aqui, ó. Pra gente movimentar os caminhões, pra gente poder começar a atacar aqui. Tem muito serviço aí. Falaram de eu pintar, de eu lavar, de eu modificar isso aqui. Vou pintar. Vou lavar, vou pintar, vou lixar. Agora eu tô com medo, sabe de quê, galera? Ó, dessa roda aí. Eu tô com medo de molhar. E isso aí é ceder e afundar e o muco cair. Eu tô com medo, não vou mentir. Não vou mentir pra vocês. De eu molhar aqui, ligar ali a maquinazinha, o jatozinho. E mostra molhar aí essa rodazinha afundar no chão. E um muquizão vu por cima do muro aí, ó. Aí derrubar um muro aí, hein? Você tá doido. Aí o Paulo Jacaré tá lascado. Derrubar o muro. Pintar, arrumar. Aí botar o bichão aqui no jacaré. Você tá doido. Galera, vamos dar partida aí no jaca. Não sei nem se tem. Olha que ele tava funcionando aí até agora. Aí, já botei o banquinho nele. Tá... Ah, meu filho, me ajude, meu filho. Não botei a tampa, não botei nada, galera, porque estamos ainda em ajustes. Não, não vou montar agora. O tapete já tá ali, mas vamos funcionar aqui para vocês verem. Deixa eu subir aqui no bicho. Ai. Ai, saudade. Saudade de dar uma volta no jaca, meu velho. Você tá doido. Galera, não sei nem se tem óleo, mas... Vamos dar partida aqui. Não sei nem se tem óleo. Não tava funcionando. Olha aí, o bichão. Chama, doido. Chama, doido. E é só um tapa, viu? Olha. Aí, ó. Aí, ó. É só um tapa, meu velho. Não tá gerando, ó. Botar mais óleo. Botar mais óleo na direção hidráulica. Aí, ó. Tá faltando só descarga mesmo. Pra gente botar. Olha como é que tá, ó. Como vocês veem, tem óleo. Aí a gente vai. Ligar ele aqui, rapaziada. Tá funcionando. Aí. Eita, doido. Tá o ouro. O bicho faz zoada demais, meu povo. Você tá doido? Fazer essa descarga aí. Amanhã, se Deus quiser, a gente vai modificar ele. Tirar ele daqui, que ele já tá andando. Já tem maneco, já tem freio. Quem me acompanha no Instagram viu que já tá chique. Aí nós vamos tirar ele daqui. Deixa eu desligar aqui a... Tem que ligar o RPM. Ligar o RPM que tá desligado. Aí tá só o filé.
Embreagem já deu, freio já deu, maneco. Já testei, já tá saltando, já tá chique. Aí amanhã a gente vai tirar ele daqui, tirar o dozão, como eu já falei, e modificar os carros de canto pra gente começar a atacar aqui. Beleza, galerinha? Aí, galera, agradeço a vocês aí. Agradeço a vocês aí que tá no meu canal, tá acompanhando, tá se inscrevendo, tá deixando seu likezão aí pra ajudar nós. Muita gente aí ficou muito feliz aí com a aquisição. É um equipamento que pra mim saiu bom. Por quê? Porque eu sei fazer. O cara que não sabe, não compensa pegar um muque desse parado assim do estado que tá esse aqui pra ajeitar, certo? Porque eu tenho tudo, tenho máquina de solda, tenho torno, tem uma oficina, a gente sabe ajeitar. Aí vale a pena a gente comprar. Mas o cara que não tem, não sabe, é melhor você comprar um bom, já funcionando, para você botar aí no seu carro aí, porque a parada aqui é pesada. Mas vai dar certo, rapaziada. Se Deus quiser, o jacarezinho, nós vamos arrumar um serviço para ele. E nós vamos ter que arrumar um também pro dozão aí, ó. Tem que arrumar um serviço pro dozão, porque vamos ver o que Deus tem para nós, né? Porque tudo é na presença de Deus e tudo é na permissão de Deus. Tudo que eu vou fazer na minha vida, pessoal, eu oro a Deus e peço a Deus e peço o caminho. E com coragem de trabalhar e com fé em Deus, a gente chega lá. Se você puder deixar o seu like aí ou o seu dislike aí, agradeço, meu irmão. Tamo junto, rapaziada. Que Deus abençoe a todos vocês e a mim também. Tamo junto.